Agora a gente fala do caso revoltante que aconteceu no sul de Minas. Na semana passada, nós mostramos aqui no Balanço Geral que a Polícia Civil investigava de quem eram duas pernas encontradas na última terça-feira na zona rural da cidade de São João da Mata, no sul de Minas. Lembra-se disso? Pois é. Na sexta-feira, o mistério foi desvendado. A vítima é Francileide Assis Barbosa, de 25 anos. Outras partes do corpo dela foram encontradas em Carvalhópolis. A mulher morava em Silvianópolis, também no sul de Minas, e foi assassinada pelo companheiro. Francileide não foi a única vítima. A filha dela, de 5 anos, também foi morta depois de ter presenciado a morte da mãe. As duas foram agredidas com um martelo. O corpo da menininha de 5 anos, foi enterrado pelo suspeito na zona rural de Silvianópolis. Luiz Carlos Martins, de 47 anos. Guarde bem esse nome. Luiz Carlos Martins, de 47 anos, confessou o crime. Teria esquartejado a companheira e teria cortado a filhinha dela, de 5 anos, ao meio. Vamos ver a reportagem da Carolina Moura. Balança aí. Um homem frio e sem arrependimentos. É assim que a polícia define o agricultor Luiz Carlos Martins. Você vê que em momento algum ele demonstra arrependimento, narrou tudo com a maior tranquilidade, naturalidade. Inclusive foi ele que escavou para retirar o corpo da criança, né? E a gente viu que em momento algum ali ele esboçou qualquer tipo de emoção. Ele relatava os fatos com riqueza de detalhes, às vezes brincava com os fatos. Ele, em momento algum, mostrou qualquer tipo de sentimento, seja pela menina, seja pela mãe da menina. Luiz confessou ser o autor do homicídio de Francileide Assis Barbosa, de 25 anos, e da filha dela, Bruna Carla Assis Passos, de apenas 5 anos. O crime começou a ser investigado no dia 6 de novembro, quando duas pernas humanas foram encontradas na zona rural de São João da Mata, no sul de Minas. Chegaram, como eu disse, inúmeras denúncias e os investigadores foram checando uma a uma. E essa de Silvianópolis foi a que pareceu a mais concreta. As tatuagens e o passado de Francileide foram determinantes para que os policiais chegassem até o suspeito. Nós teríamos uma informação de que uma pessoa que morava em Silvianópolis, que estaria amasiado com uma moça que já trabalhou em uma boate aqui em Pouso Alegre. A mulher era de Feira de Santana, na Bahia, e veio para Pouso Alegre trabalhar como garota de programa. Ela conheceu Luiz Carlos há um ano na boate em que trabalhava e foram morar juntos. Há 4 meses, eles buscaram a filha de Francileide, que morava com parentes na Bahia, para morar com o casal em Silvianópolis. A avó materna que ficava com a guarda da criança não era favorável, ela ter vindo para cá, houve até uma briga para conseguir trazer ela. Ao ser encontrado, Luiz inicialmente negou o crime. Quando chegaram perguntando sobre a esposa, né, ele disse que ela teria ido para São Paulo junto com a filha. E aí então os investigadores convidaram eles a ir para o IML para fazer o reconhecimento da perna. E aí no IML ele fez o reconhecimento. E também não esboçou nenhum tipo de reação. Então ali os policiais já tinham a certeza de que ele seria o autor do crime. Mas durante as investigações, os policiais encontraram manchas de sangue na casa onde o casal morava e ele acabou confessando. Segundo a versão inicial dele, que ela o ameaçou com uma faca e em seguida ele conseguiu desarmá-la e pegou um martelo e deu marteladas na cabeça dela. Isso realmente bate com as manchas de sangue que nós encontramos na casa. Inclusive, a violência dos golpes foi tão grande que tinha manchas no teto. Durante o depoimento, o então suspeito caiu em contradição e contou que a criança também estava morta. Então eu falei assim, mas quantos anos ela tinha? 5. Aí ele falou, 5 anos. Eu falei, mas
não são 6 anos? Aí ele chegou e falou assim, não chegou a fazer aniversário porque ela estava morta. Só que até então, essa informação que ela estava morta não tinha aparecido no contexto. Segundo a polícia, o suspeito vivia com a companheira e a filha dela há 6 meses nesta casa onde as duas foram assassinadas. No dia do crime, o casal teria discutido porque Francileide queria ir para São Paulo e procurar o pai da filha. Inconformado, Luiz teria matado a mulher a marteladas. A menina teria visto tudo e também foi morta da mesma maneira. Quando ela chegou, ele disse que no susto, foi o termo que ele usou, ele deu uma martelada na menina. Eu falei assim, mas aí ela já caiu morta? Inicialmente ele falou que sim, só que nós encontramos sangue no colchão da menina. Segundo vizinhos, ninguém desconfiou de nada, porque o casal era tranquilo e não costumava brigar. Ah, era tudo quietinho, eles pra lá e nós pra cá. Ah, ouvi falar que não estava mais aqui, que tinha ido embora com o pai. E era tranquilo, mexia na roça. A dona Maria Anitta não ouviu nada na madrugada do dia 27 de outubro, quando tudo aconteceu bem ao lado da casa dela. A gente do lado, podia, se tivesse acontecido alguma coisa, a gente como vizinha ia lá socorrer. Podia ter levado uma coisa dessa. Que eu falo, tem que segurar para não chorar. Depois de ter matado mãe e filha, Luiz Carlos levou os corpos para o porão, onde cortou o corpo da criança ao meio para que coubessem um saco plástico. Colocou na caçamba da caminhonete e levou para o local onde ele trabalhava, que era a propriedade dele. Ele dispensou o corpo da menina e foi trabalhar. Trabalhou o dia todo, 4 horas da tarde, ele retornou para sua residência, passou a esquartejar o corpo da mãe e aí dispensou o corpo da mãe. E aí no dia seguinte ele limpou a casa inteira. A menina Bruna foi enterrada no mesmo dia em que foi morta, em uma fossa no sítio de Luiz, na zona rural de Silvianópolis. As partes do corpo de Francileide foram espalhadas no dia seguinte. A cabeça e os braços foram jogados de cima de uma ponte sobre o Rio Dourado, em São João da Mata. As pernas foram jogadas às margens da rodovia MG-179, no mesmo município que fica a 20 quilômetros da casa do suspeito. O tronco foi jogado em um terreno próximo à cidade de Carvalhópolis, que fica a 60 quilômetros de Silvianópolis. Somente o tronco e as pernas foram encontrados. Ele saiu de Silvianópolis, né, e foi deixando durante o trajeto, e ele seguiu o sentido Machado, e a última parte do corpo, né, que foi o terceiro, que a gente localizou por último, ele deixou já numa cidade chamada Carvalhópolis. A polícia ainda vai investigar o real motivo do crime. Essas informações de que ela teoricamente estava querendo ir para São Paulo, que ela vivia meio que como se fosse em cárcere privado, né? Ela ficava dentro de casa com as janelas fechadas, e ele não aceitar esse fim do relacionamento. Tá. Mas para nós, nos autos, ele não afirma isso. Ele afirma que são desentendimento entre eles, que ele perdeu a cabeça. A gente já vislumbra aí, né, dois feminicídios, né, com todas as qualificadoras do homicídio, em razão do motivo torpe, dificuldade de defesa da vítima, né, os crimes de ocultação de cadáver. Então, nós temos agora, né, se a justiça decretar a prisão preventiva dele, nós vamos ter aí o prazo legal para concluir essa investigação e analisar todo o contexto para ver se ainda cabe alguma imputação de um outro crime. Segundo a Polícia Civil, Luiz Carlos Martins está preso temporariamente em Pouso Alegre. Mas o delegado responsável pelo caso disse que vai pedir a prisão preventiva do suspeito. O inquérito deve ser finalizado em até 30 dias. Os corpos das vítimas foram levados para a Bahia. Agora você imagina esse vagabundo aí. E vou dizer uma coisa para vocês aí, pessoal da cidade aí de Silvianópolis, pessoal que conhece, ele disse que tem meio medo dele. Não precisa ter medo desse verme não, viu? Precisa ter medo desse verme não, que isso aí não vale a nada. Esse chifrudo aí, não vale a nada. Agora você imagina o sofrimento da mãe, do pai, dos irmãos, da família, dessa moça, da Francileide, lá na Bahia, que saiu de lá, veio para Minas Gerais, tentar a vida, tentar ganhar algum dinheiro, depois foi lá e buscou a menina. Ele foi lá, ludibriou ela. Ah, mas ela veio, era garota de programa. Isso é indiferente,
Na Holanda, prostituição, prostituta lá é profissão. Cada um sabe o que quer, que faz da sua vida, sendo maior de idade. Agora, ela se sujeita a morar com um vagabundo desse e depois ela quer procurar o pai da criança, vai, diz que vai para São Paulo para procurar o pai da filha de 5 aninhos. Ele vai e mata, esquarteja a mãe, pega a criança e pra, com maior frieza, para poder caber dentro de um saco plástico, saco de lixo, corta a criança ao meio. Um cara desse, pra mim, não merecia viver, não. Essa que é a realidade. Pra mim, não merecia viver, não. Mas já que tá vivo, que ele seja muito bem tratado dentro do presídio aí em Pouso Alegre. É o que eu espero. Viu? Muito bem tratado. Com carinho, que vocês sabem como é que trata com carinho. Porque se ele fez isso com a mulher que ele gostava dela, imagina o que ele não pode fazer com um filho ou uma filha, por exemplo, de um preso que tá aí no presídio de Pouso Alegre. Hã? Num dia de visita, por exemplo. Então vocês tratam ele com carinho. Nós vamos continuar acompanhando esse caso. E você vê matéria completa somente aqui na Rede Mais.